mata a gente. Assim, né? Já que a gente fala tudo nisso, mãe manda foto. Não estou mandando foto toda hora, não. Ah! O negócio dos canos. Dá um teste pra ver se a bomba vinha água. Fica aí, meu filho. Vem mais perto, não tem. Ah, tá aqui a câmera? É. Ah, mas tem que reparar. Falha, você fez. Qual foi esse final de semana? Foi, ele foi. E aí, os, tudo bom? Sim, é, eu ia colocar a água, ia fazer conforme ia subindo o nível, ia fazendo as ligações, né? Mas como eu terminei agora há pouco de tarde de terminar de fazer a ligação, e eu comecei ali e faltou o cotovelo do cano de 25, de uma polegada, aí eu já vou fazer todas as ligações lá amanhã, já deixo tudo prontinho. Água de uma vez. Do aquecedor. Cola? A cola que você pediu, que eu não acho. A cola é. Você vai pedir cola de cano para calor, cola térmica de cano. É aqua. Eu não achei não no depósito. É. Ela vende bisnaguinha, vende que nem a Tigre. Vende a bisnaguinha, vende o potinho. Depósito de material construção, você consegue. Vende. Só. Eu acho que resolve. Então um. Oi? Ah, pode falar que é cola para. Você vai colocar aquecedor para cano. Cola para cano para aquecedor. Então, aí ela é vermelha, geralmente. Aí você compra um potinho. Que é para quando. Porque que nem você falou, o vendedor falou assim: ah, segura bem a temperatura, mas para a gente não arriscar,
como vai ficar debaixo da terra, a gente não vai, vai ficar vendo, é bom colocar uma cola térmica, né? Que aguente o calor. Que o cano a gente sabe que aguenta. Né? Você acha assim? Você acha que, acho que é Aquaterme da Tigre. É, acho que é Aquaterme o nome. Aquatermo.